a máquina fazendo as coisas aqui para fazer o caçamento, pessoal. Olha aqui, ó. Vai arrastar tudo por aqui, pessoal. Viu aqui, ó. Essa é a prefeitura de Xangana, pessoal. Prefeito Diogo Alexandre aqui na área, pessoal. Tá vendo, pessoal? Olha aí, pessoal. Olha aí. Vai arrastar tudo por aqui, pessoal. Viu aqui, ó. Tá vendo, pessoal? É para fazer o caçamento aqui em Teixeira, pessoal. Olha aí. O macaco está ali desenrolado todo, ó, pessoal. Tá vendo lá, pessoal? Prefeitura de Xangana, pessoal. Prefeito Diogo Alexandre, pessoal. Olha aí, pessoal. Tirando na rua, pessoal. Olha aí, pessoal. Valeu mesmo, pessoal. Obrigado.